Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. E dessa vez vai ser um vídeo com uma temática bem polêmica, né? Que é sobre o quê? Sobre os aliens cópia, né? Aqueles aliens que têm certa semelhança na aparência ou poder, né? Com algum outro alien que foi criado anteriormente, né? Então vamos falar um pouco sobre esse tema no vídeo de hoje. Mas antes, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, vamos falar um pouco sobre a criação desses tais aliens cópia, né? Eu acho que os aliens cópia existiam desde o começo, né? Do começo mesmo da série, da saga clássica, né? Tanto que, tipo, o Blitzwolf é um exemplo dele. Por quê? Porque muita gente acha que ele é o primeiro alien sônico, mas não, né? Tem o Shokan, né, que foi apresentado anteriormente, né? Os Megawatts. Eles são aliens que podem dar gritos sônicos. E o Shokan foi apresentado no episódio Ben 10.000, que é antes do episódio Lobis Ben, que é o episódio que o Blitzwolf estreia, né? Então, o Shokan era um alien com poderes sônicos, e aí eles tiraram essa ideia para criar o Blitzwolf. Então, eles se aproveitaram disso no Ben 10 Alien Force, né? Tipo, quando o Ben 10 Alien Force foi divulgado, né? Aí os adultos que assistiam a série, né, estavam em dúvida o que ia acontecer, e as crianças estavam preocupadas com eles tirarem a essência do Ben 10, né, dos aliens do Ben 10. Então, eles foram e pegaram a função de alguns aliens clássicos e colocaram em aliens novos. E aí eles criaram o primeiro alien cópia, Fogo Fato, né? Que muita gente pensava que ele era uma fusão do Chama com o Cipó Selvagem, né? Mas depois foi revelado que não, né? Não tem nada a ver. Mas ele tem a mesma função do Chama, né? Tanto que muita gente gosta mais do Fogo Fato do que do Chama, né? Que tipo, o Otávio, ele fez uma enquete no Amino perguntando quem vocês preferem, né? O Fogo Fato ou o Chama. Aí muita gente disse que o Fogo Fato, né? E quem venceria uma luta entre eles dois seria o Fogo Fato. Mas a gente sabe que no meu Destruição de Aliens a gente fez com que o Chama ganhasse, né? E tipo, um cara chamado Joshua, né? Ele não criticou, ele só comentou, né? Que, ah, o Fogo Fato não podia perder pro Chama porque ele é imune ao fogo. Só que tipo, no Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction, o Fogo Fato leva sim dano de fogo, né? Naquelas partes que tem fogo, onde o Fogo Fato não consegue atravessar, ele leva dano, né? Tanto que só o Friagem e o Ameaça 4 conseguem passar, né? Eles apagam o fogo, e também aquelas partes que tem radiação e tudo, né? Que gera calor, e só o NRG pode passar. O Fogo Fato não, ele leva dano, né? Mas assim, eu sei que os jogos são não canônicos à franquia original, porém nos jogos a gente pega umas coisas, né, pra botar na Destruição de Aliens, então é por isso. E tipo, o Chama, ele também leva dano de fogo, né, já que na série clássica, na saga clássica do episódio Kevin 11, ele leva dano da bola de fogo do Kevin, né, então tem isso. Essa é a minha explicação, né, sobre os aliens cópia. Eu meio que me distanciei, tá ligado? Eu falei mais da luta do Fogo Fato com o Chama, mas enfim, né. Bom, mas outros aliens do Ben 10 Alien Force também tem essa temática. Por exemplo, Friagem é uma contrafusão do Fantasmático com Iguana Arca. O Artrópode sendo uma contrafusão do Massa Cinzenta com o, sei lá, o Frankenstrike, né, alien elétrico, ele tem poderes elétricos. O Eco Eco, Idem e Blitzwolf, arraiajado de uma certa forma, sendo um XLR8 insectoide, né? Bom, mas enfim, vamos falar quais são os aliens cópia oficialzão mesmo. São o Acelerado, sendo uma cópia do XLR8, Besouro, sendo uma cópia do Glutão, e Astrodáctilo, sendo uma cópia do Arraiajado. Sério, só esses. Vamos falar sobre esses três aliens cópia. Primeiro, o Acelerado. O Acelerado que gera mais polêmica nos dias de hoje, né? Tipo, muita gente fica comparando o Acelerado com o XLR8, dizendo que o Acelerado é pior que o XLR8 por causa da simples fraqueza dele de não conseguir frear, né? E tipo, muita gente julga ele só por causa disso, né? Porque tipo, muita gente esquece, né, que o Acelerado pode correr uma velocidade maior que o XLR8. O XLR8 corre em 500 milhas, já o Acelerado corre 10 mil km por hora, nele poder guiar a sua velocidade, né? E tipo, isso é muito legal, né? Mas só porque ele não consegue frear, muita gente julga ele, né? Mas não, cara, a gente tem que ver o lado bom do Acelerado. Porque se a gente parar pra pensar, o Acelerado pode guiar a sua velocidade, ou seja, ele pode diminuir, fazendo com que ele corra na mesma velocidade do XLR8, podendo frear, ou pode aumentar um pouquinho, correndo a 8 mil km por hora, e os 10 mil, né? Que é meio que a base dos
se tracair, né, a espécie do acelerado. E também ele pode ultrapassar, né, fazendo com que ele não consiga frear. Isso é uma teoria, né, que o Ben ele não conseguiu frear por causa que ele passou dos limites da velocidade de um Citracaia, né? Isso é uma teoria. Mas, tá, tipo assim, isso não é uma coisa boa, né? O acelerado não poder frear, porque, tipo assim, o cara é tão mito que a velocidade dele é tão grande que ele não consegue nem frear. Tipo, você não tem noção, ele consegue correr tão rápido que não consegue nem frear, né? Tipo, é uma coisa boa. Mas muita gente diz, nossa, mas o XLR8 pode parar no tempo, essas coisas, né? Mas é porque o acelerado não teve os poderes muito bem explorados na série, né? A gente tem que ver isso. Aí, tipo assim, muita gente vai dizer, ah, mas você tá defendendo demais o acelerado, então o XLR8 é uma bosta, você tá falando merda aí. Não, galera, eu não tô... eu tô falando bem do acelerado, mas eu não tô desvalorizando os kinacelerantes em geral. Porque vocês sabem que eu adoro o XLR8. O XLR8 é o meu alien preferido de toda a franquia Ben 10. E tipo, eu só tô falando, evitando as pessoas de falarem merda do acelerado, tá ligado? Desculpa aí os palavrões, mas é porque é assim mesmo, é a realidade. Muita gente fala besteira do acelerado só porque ele não consegue frear. Só que, tipo, a gente tem que ver, tanto o XLR8 quanto o acelerado são aliens incríveis, fazem coisas incríveis. Tipo, o XLR8 é um dos aliens clássicos mais épicos, né? A personalidade dele é muito boa. E o acelerado também tem seus pontos fortes. Ele é forte fisicamente, ele é mais rápido que o acelerado, que o XLR8. Então a gente tem que ver essas coisas, né? Tem que ficar só julgando e tudo. A gente tem que aprender a respeitar os aliens. Bom, agora vamos falar sobre a outra vibe, que é a vibe do Besouro e o Glutão. Bom, na época do Supremacia Lenin, tipo, muita gente gostou do Besouro, né? Por causa que, tipo, ele era um tirano, humanoide, robô, né? E a voz dele, né, tanto no inglês quanto aqui no Brasil, dava um ar de eu sou o fodão, né? E tipo, muita gente gostou, tipo, ninguém esperava ele aparecer lá, né, pra lutar contra o Vilgax. E tipo, o que ele fez na série foi algo incrível, né? Tipo, ninguém ligava pra ele ser meio com uma cópia do Glutão, né? Ele ter os mesmos poderes do Glutão, só que de uma forma diferente, é claro, mas funcionava do mesmo jeito, só que o do Glutão era melhor. Tipo, ninguém ligava pra isso. Só que aí chegou o Ben 10 Omniverse e a aparência do Besouro foi completamente alterada. Assim, fazendo com que ninguém visse a essência do Besouro, do Supremacia Alienígena no Besouro de Omniverse. E fazendo com que ele seja odiado e o Glutão adorado. Tipo, muita gente passou a gostar do Glutão. Tipo, dizendo, nossa, o Glutão tem uma forma puro e turvo, né? Esse negócio das espécies, né? Porque o Glutão foi muito bem explorado no universo, né? Por isso que muita gente gosta mais do Glutão a partir daí do que do Besouro, né? Mas assim, a gente tem que aprender a não julgar o alien, né? Como eu digo, as aparências enganam. Tipo, o Besouro, mesmo sendo... tendo a aparência drasticamente alterada, ele continua por dentro, tem a mesma essência do Besouro do Supremacia Alienígena. Tipo, eu sei que o Glutão, ele continua com a mesma essência do original, né? Ou melhor, né? Ele consegue fazer coisas bem melhores que o Glutão original, como por exemplo, ele não se infla, né? Quando ele come muitas coisas, ou ele não tem problema com comer alimentos orgânicos, né? Tipo, ele engoliu o Siri 12. E tipo, na série original ele comeu um robôzão e ficou todo inchado, né? Também o Glutão Turvo que engoliu o que tomou aquele tanto de Senhor Sorvete, né? Então a gente tem que... então é isso que faz o Glutão ser incrível, né? Mas o Besouro também é. Tipo, ele continua sendo o mesmo Besouro do Supremacia Alienígena, que fez aquelas coisas incríveis, que era fodão e tem aquela voz massa, né? Ele sempre vai ser os clássicos do Supremacia Alienígena e o Glutão sempre vai ser os clássicos dos clássicos, né? A gente tem que abraçar todos os aliens, não gostar, tipo, não escolher quem é o melhor e quem é o pior. A gente tem que abraçar todos os aliens, porque eles sempre têm uma coisa especial, eles fazem parte da nossa infância. A gente tem que dizer que todos eles são fodas, é isso que a gente tem que fazer como consumistas de Ben 10. E por fim, a Raia Jato e Astrodactyl, né? É mais um daqueles que a cópia é melhor que o original, tipo... eu vou contar uma história contada pelo Otávio pra mim, beleza? Quando a gente tava conversando sobre o roteiro do vídeo, enfim. Bom, ele tinha um amigo chamado Guilherme, né, na escola, eles jogavam, né, o Product of Earth, o Vilgax Attacks, o Cosmic Destruction. Aí o amigo dele, o Guilherme, né, ele disse que odiava o Raia Jato, achava ele chato e sem sal, né? E no desenho ele achava ele irritante, né? Então, é isso.
Só que quando ele começou a assistir o Omniverse, né, o Benes Omniverse, aí ele viu o Astrodáctilo e achou ele demais, tipo, começou a achar ele o melhor alien e começou a adorar ele, né? Achou ele o alien preferido de todos. Só que aí o Otávio, ele disse que o Astrodáctilo, né, era da mesma vibe do Arraia Jato, meio que era uma versão rebootada do Arraia Jato, tá ligado? Porque o Arraia Jato não aparece no universo, aí o Astrodáctilo aparece no lugar dele. Então, ele até disse assim, só pra ver a reação dele, né, ele disse que o Astrodáctilo era da mesma espécie do Arraia Jato, né? Só pra ver o que é que ele ia dizer, né? Não que seja mesmo, mas só pra ele dizer. Aí o Guilherme foi e disse, sério? Ah, eu me enganei, o Astrodáctilo é um lixo. Tipo, só porque ele é da mesma vibe do Arraia Jato, ele passou a desgostar do Astrodáctilo. Tipo, coitado do Arraia Jato, ele não queria ser assim, sabe? Mas, tipo, aí o Otávio disse que ele gostava do Arraia Jato e o Guilherme começou a criticar ele e tudo, né? Tipo, mas a gente tem que aprender a respeitar a opinião dos outros. Tipo, você não gosta do Alien, beleza, mas respeita quem gosta, pelo menos, né? Tipo, a gente tem que aprender a gostar dos aliens também, porque como consumista de Ben 10, a gente tem que gostar de todos os aliens mesmo, né? Ele, tipo, o Otávio, ele não gostava do Arraia Jato, né, também, mas agora ele disse que gosta, né? Ele disse que parou pra ver e disse que ele não é tão irritante assim, né? Eu também não acho, tipo, o Astrodáctilo, o cara achava ele legal porque ele parecia muito com um Aerodáctilo, né, o Pokémon, mas o Arraia também parece com um Pokémon, né? Ele, tipo, é um Arraia que voa, então ele é baseado nesse Pokémon aqui, né? Então ele é legal, tipo, eles têm todo o alien tem seus pontos fortes e pontos fracos, né? Mas o Arraia Jato e o Astrodáctilo, eles são praticamente o mesmo alien, tem os mesmos poderes e a mesma velocidade, né? Então, a gente tem que respeitar mesmo que eles sejam aliens diferentes. Cada um tem seu jeito, né? Todo mundo é igual. Nenhum alien é perfeito, né? E a gente tem que lembrar disso. Então, é isso, né? A opinião é sua, né? Você concorda comigo sobre os aliens Scorpion, né? Que você prefere respeitar a opinião alheia ou julgar o alien, né? Deixa aí nos comentários, né? Então, é isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal se for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Boom.